tudo bem? Eu sou a Dani, sejam muito bem-vindos ao canal e hoje é dia de tag. Ela foi criada pela Cici, do Dicas da Cici, que é uma dos 7 livreiros, então vou deixar o canal dela junto com os outros 7 livreiros aqui na caixa de descrição e a tag dela, que é a original, vou deixar linkada pra vocês aqui nos cards. Então vamos lá, porque hoje é tag Rock in Rio. Em clima de rock, a gente vai ter bastante indicações de músicas e livros pra vocês. Eu vou deixar todos os itens aqui na caixa de descrição, não vou deixar passando na tela pra não ficar muito poluído, então vamos lá porque a tag é bem rapidinha e é super rock and roll. Maroon 5, She Will Be Loved, um livro onde a protagonista sofre até ser amada. E o que eu escolhi pra representar essa categoria foi Sempre Foi Você, da Carrie Elks, que foi publicado pela editora Universo dos Livros. Eu amei. Esse aqui é exemplar emprestado de uma amiga que ainda não veio aqui buscar, a gente ainda não conseguiu se encontrar direitinho pra trocar os livros. E esse livro aqui já tem resenha lá no meu Instagram, go check it out. E eu gostei bastante, ele aborda várias temáticas, fala sobre separação de casais, e os personagens protagonistas, um mora nos Estados Unidos e o outro mora na Inglaterra. Então o relacionamento deles, além de ser à distância, é bem complicado por vários outros fatores. Muito legal, tem resenha no Instagram, então dê uma olhadinha. Justin Timberlake, What Goes Around, Comes Around. Um livro onde a vida da personagem dá uma reviravolta e acaba dando um tapa na cara dela. E pra essa categoria, eu decidi pegar o livro 8 Segundos, da Camila Moreira, que eu amo demais. Foi publicado pela Suma. E ai, gente, esse livro é muito, muito legal. Ele é muito lindo, conta uma história completamente diferente. E nesse livro aqui, a protagonista principal, que é a Pietra, ela é um pouco patricinha no começo da história, mas ela vai acabar morando numa fazenda e ela encontra com um cowboy super sexy, que é o Victor, e ela descobre segredos da família e é muito chocante, é muito linda a história de amor. E ai, gente, esse livro é sensacional, então deem uma chance. Próximo item é a Aerosmith, Angel, um livro onde o personagem salva o outro física ou metaforicamente. E pra essa categoria eu escolhi No Limite da Atração, da Kate McGarry, que eu amei demais. Eu tenho 4 volumes da série que ainda não tá completa, mas dos 4 volumes eu já li 3, e esse aqui foi publicado pela Veras Editora. Nesse primeiro livro a gente tem um personagem que tem um problema familiar. Na verdade, toda a série envolve muito problema familiar. Nesse primeiro livro, o personagem afastado dos irmãos, ele tem notas péssimas na escola e acaba tendo como tutora a protagonista, a mocinha, que também tem problemas familiares bem marcantes. Ela tá sempre com os braços escondidos por alguns motivos. Eu ainda não postei resenha desse livro, mas eu achei bem, bem tocante. É uma salvação física e metafórica, então ele se encaixa nessas duas partes aí da categoria da tag. Eu gostei bastante. Se vocês quiserem resenha, deixem um curtir nesse vídeo, deixem um comentário que eu trago resenha pra vocês. O próximo item é Def Leppard, Pour Some Sugar on Me, e é um personagem sexy. E quem melhor pra representar essa categoria do que Colton Donovan, de Driven, que é a série da Kay Bromberg, que foi publicado aqui pela Universo dos Livros também. Até agora, a Universo dos Livros só trouxe esse exemplar, mas eu já li quase toda a série em PDF. Então, a gente precisa divulgar muito esses livros, porque essa série é maravilhosa. A mocinha trabalha em um lar de crianças que precisam ser adotadas, e o mocinho é piloto de Fórmula 1, ele é completamente sexy, é super arrogante. Eu amei esse livro e a Universo dos Livros precisa trazer as continuações porque essa série é sensacional. Próxima categoria é Bon Jovi, Someday I'll Be Saturday Night. E pra essa categoria a gente precisa escolher um livro onde a vida da protagonista é dura, mas ela acredita que vai melhorar. Sarai, de A Morte de Sarai, que é o primeiro livro da série Na Companhia de Assassinos, que foi publicado pela Suma. É da J.A. Redmersky. A gente precisa que essa série volte, então a gente precisa apurrinhar a Suma de Letras pra que eles publiquem o restante da série. Já saiu resenha aqui no canal, então vou deixar linkado pra vocês aqui nos cards. A Cici também fez resenha de A Morte de Sarai, então vou deixar linkado também aqui nos cards pra vocês. Essa série é sensacional, essa série é fantástica, vocês precisam dar uma olhadinha. Como eu já publiquei resenha desse livro aqui no canal, não vou falar muito pra vocês, assistam a resenha que vai estar aqui nos cards. Próxima categoria é Guns N' Roses, com uma música Since I Don't Have You, onde a protagonista vive na tristeza por ter perdido alguém. Identidade Roubada, da Chevy Stevens. Na verdade, ele faz parte de uma trilogia que não é bem uma trilogia, porque os livros podem ser lidos individualmente, fora de ordem, mas ele é o primeiro dessa trilogia. E aqui a protagonista vive em um cativeiro por um ano com um cara megalomaníaco, um cara louco que precisa de tratamento. A próxima categoria é Red Hot Chili Peppers, com a música Suck My Kiss. E é um livro
onde a gente precisa ver um livro que tenha muitas cenas hot, muitas cenas quentes. Eu não tenho esse livro aqui, porque eu peguei emprestado de uma amiga, mas eu já li a série toda, que se chama Toda Sua, da Sylvia Day. A série eu acho que é Crossfire, o nome. Eu vou deixar a capa aqui pra vocês. Essa série é sensacional. Ela é new adult e aborda bastante temas pesados e temas preocupantes, mas é um new adult totalmente diferente de tudo que eu já tinha lido. Gostei bastante dos personagens, gostei bastante da escrita da autora e, bom, não tem muito mais que eu possa falar, né, porque Gideon Cross, ele é um deus lindo, maravilhoso, e esse new adult é recheado de cenas quentes, mas não são... Como é que eu posso dizer? As cenas são descritivas, mas elas precisam ser narradas nesse livro, naquele momento, sabe? Então, se vocês não gostam muito de New Adult, fiquem fora dessa série, mas se vocês gostam de New Adult, super recomendo a série Crossfire. A próxima categoria da tag se chama 30 Seconds to Mars, com a música The Kill, um livro que fale sobre relacionamento abusivo. Esse livro não fala sobre relacionamento abusivo todo ele, mas tem uma cena muito, muito chocante, e o livro que eu escolhi para essa categoria se chama Fascinada por Você, da Asa Meyer, que é o terceiro livro da série After Dark. Aqui foi publicado pelo Universo dos Livros. E, gente, esse livro, essa série toda é muito queridinha minha. Eu amo demais essa série e esse livro foi chocante demais. Foi um livro que eu derramei muitas lágrimas. Ele é um livro que aborda uma temática pesada, mas muito necessária de ser discutida hoje em dia, porque a gente sabe que tem muitas mulheres por aí que estão em um relacionamento abusivo e não conseguem sair desse relacionamento. Então é importante a gente discutir isso tanto com os amigos, quanto em forma de literatura, em forma de filmes, seja qual for o meio, a gente precisa falar sobre isso e precisa fazer com que as mulheres se sintam fortes e saiam desse tipo de relacionamento, porque não é uma coisa legal. Pra hoje foi só, eu amei responder essa tag, até porque eu sou super fã de rock and roll. Se vocês quiserem ver mais tags por aqui, deixem um like, deixem um comentário avisando qual é a tag que eu deveria responder na próxima segunda-feira. E não se esqueçam de conferir o canal dos outros 7 livreiros, vão ficar todos linkados aqui na caixa de descrição, então deem uma olhada. A Nana, a Sil, o Humberto, a Cici, a Monique e a Isa. A Isa também respondeu essa tag, então vou ficar linkado o canal dela aqui embaixo pra vocês. E é isso, se inscrevam no canal se ainda não são inscritos e vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo, tchau!